Cheguei em casa e tem alguém se escondendo. Vamos ver quem é que se escondeu. Cadê a Sara? Cadê a Sara? A Sara estava aqui, onde é que ela foi parar? Sara? Eu tô vendo um pezinho. Eu tô vendo dois pezinhos. Eu acho que eu vou pegar um pezinho desse pra comer. Não, Tá bom, não vou pegar. Então, bom dia, senhorita. Bom dia. Achei você. Leia pra você, sim. Você acordou de bom humor hoje? Praticamente. O papai lê? Só o pai que lê, mamãe. Te amo, linda. Pode ser. Não, vou lá no quarto trocar essa roupa que eu tô muito suada e fedida. Bom dia. Bom dia. Vamos trocar essa fralda? Entendi. Então tá, só não faz bagunça, ok? Parabéns pra você. Parabéns pra você. Tá bom. Esqueceu o provador. É cartão bem, babador. Quer babador também? Sim. Vou colocar nele então e eu já vou pegar pra ti. E é sushi. Mamãe, pertinho? Vou colocar essa mais pertinho de você. Pronto. Só cuida que tá quente. Vem comer, Thomas. Eu quero outro suquinho. Outro suquinho? Tá, eu já te dou, tá bem? Espera só um pouquinho. Come mais um pouquinho que eu já te dou. Comi, mãe. Só mais um pouquinho. Deixa eu dar uma colherada pro Thomas. Eu quero leite para papai. Come leite para. Tu gosta de leite em pó, né? Sim. Gostou do mingau do Thomas? Eu gostei do mingau do... Você vai gostar. Ó. Mas tem que tirar a mão dele da boca, senão... Ele quer comer a mão. É bom, né? É bom? Tu gosta? A Mana também tá comendo. A Mana também tá comendo mingau. Quer mais? Agora eu vou é aproveitar que eles estão ali brincando, estão quietinhos, estão tranquilos. Pra fazer meu café da manhã. Eu não vou ficar me enrolando, porque eu não sei quanto tempo aquilo ali vai durar, né? Então a gente tem que aproveitar. A calmaria não durou muito tempo. Por que não durou muito tempo? Por que não durou
filha, você tá me pedindo coisa? O mano começou a chorar. Saúde. Primeiro eu vou tomar meu café da manhã. Ovo mexido. São 3 ovos e queijo feta misturados, que eu faço. Granola salgada. Cebolinha em cima. Tá bom, meu amor, tá tudo bem. Mamão e banana. E é isso. Tem uma caixona da Amazon aqui. Já pensou se fossem recebidos? Recebemos, mas são recebidos pagos. A Amazon é vida, né, gente? Muita praticidade. Compra num dia, chega no outro. Aqui é a caixa que eu compro com o sabão. Não vai dar pra ver, né? Mas é dessa marca aqui, Finish, que a gente usa na máquina de lavar louça. Nós temos o sabão que eu uso pra lavar roupa, Ariel hipoalergênico. E eu tenho comprado essa embalagem aqui. Eu tô com várias, eu tô com 3. Eu preciso de 5 ou 6 dessa embalagem pra eu colocar todos os produtos que eu uso pra lavar roupa. E aí todos eles vão ter o copinho medidor, sabe? Por isso que eu ainda não tô comprando só o refil. Porque depois o refil é só pra encher, né? Mais prático. Mas agora é porque eu quero as embalagens mesmo. Coisas, né? Ai, chegou o copinho do Thomas. Vou abrir aqui. Eu comprei aquele copinho 360, sabe? Que não vira água. E aí a criança é só apertar aqui, ela consegue tomar. Vamos ver se esse aqui é bom, funciona. E também comprei isso aqui, que é o Vanish, que eu uso também pra lavar as roupas. Tem pra roupa branca, roupa colorida e também aqui tem o secante, que eu uso na máquina de lavar louças, que é esse aqui. Ele dá brilho e ajuda na secagem das louças. E aí também tem um negócio que o João comprou. Néctar pra beija-flor. É bem a cara dele, né? Que eu falei pra ele que eu vi beija-flor aqui esses dias no nosso jardim. E que ele podia botar alguma coisinha pra chamar mais beija-flor. Porque é tão bonitinho. Aí pra Sarah ver. Aí ele comprou isso aqui. E comprou aquela casinha também, sabe? Negocinho que tu bota. Quando a gente tá lá eu mostro pra vocês. Mas enfim. Essas foram as comprinhas. 10h30 da manhã. E só agora que eu vou conseguir arrumar a cama. Já vou aproveitar e guardar roupas também, que tem uns cestos aqui de roupas que eu dobrei. E tem os das crianças também pra guardar. É muita coisa, gente. Cuidar de uma casa não é fácil e é um serviço eterno, né? É assim, eu fico... Tem roupa do João que eu dobro, eu sempre brinco com ele. Amor, eu tenho a impressão de que eu já dobrei só essa semana essa tua bermuda 35 vezes. Parece que tu só tem essa bermuda, inclusive, que tu só usa ela. Porque todo dia eu lavo, eu dobro, eu guardo essa bermuda. Eu não aguento mais essa bermuda. E isso pra mim é um resumo perfeito de serviço de casa. Porque, de fato, nunca acaba, nunca vai acabar. Glória a Deus por isso, porque é uma casa. Tem pessoas vivendo na casa. E a gente tem que estar sempre fazendo a manutenção. Mas é muito doido, porque tem hora que eu fico assim... Gente, tem que fazer isso de novo. Mas eu acabei de fazer isso. Eu acabei de limpar a cozinha do café da manhã. A cozinha já tá esse caos de novo agora no almoço. Como é que a bagunça se faz tão rápido? Não é muito doido isso? Mas, como eu sempre digo, em tudo é graças. Porque se tem bagunça é porque tem vida. Tem gente na casa, estamos com saúde. Louça na pia porque tivemos comida na mesa, né? Tivemos comida no prato. Roupa pra guardar, glória a Deus, a gente tem roupa pra vestir. Eu tenho uma máquina que lava pra mim, gente. Eu tenho um varal que eu giro a manivela, ele sobe, ele desce. Que coisa mais prática que isso? Só se tivesse um botão mesmo, se fosse automatizado. Meu varal. Porque assim, não dá pra reclamar, né? Olha todas as facilidades que a gente tem hoje em dia, né? Não é como se eu precisasse ir a um rio pra lavar a roupa na mão e depois trazer um balde na cabeça, como fazia minha avó na época dela. Então assim, vamos agradecer pelo que temos hoje, porque as coisas estão muito mais avançadas, mais práticas, pelo menos, né? Eu sei que não é todo mundo que tem a máquina em casa, enfim, mas vocês entenderam o que eu quero dizer. Agora eu vou fazer o que eu tenho pra fazer. Que logo mais o Tominhas deve acordar. Ó, tá bem bonitinho dormindo de ladinho aqui, ó. Olha que fofo. Ele adora dormir assim, de ladinho. E a Sarah tá com o João, então eu vou aproveitar realmente pra fazer o que tem pra fazer. Porque quando ele acorda, daqui a pouco já é hora do almoço, que as crianças almoçam cedo. E a gente, né, sempre na função. Thank you.
Thomas acordou, então eu parei de guardar as roupas lá em cima. Eu consegui ajeitar quase todas as nossas, mas ainda faltam todas as roupas dele e as da Sarah pra guardar. E aí ele tá ali fora brincando no tapetinho. A Sarah e o João estão aqui na minha frente, cuidando das plantas. E eu vou ajeitar o almoço agora. Eu tenho uma batata aqui que eu fiz cozida ontem, ela tá sem tempero, sem nada. E eu vou colocar nessa forma aqui, vou temperar e vou levar no forno pra dar uma crocância pra ela, pra mudar a textura. Porque eu acho que batata só cozida assim, se for requentar, fica sem graça. Não quero fazer purê, então vou fazer no forno que eu acho que fica mais gostosinho. Batata tá no forno, agora eu tenho que me adiantar aqui. Vou fazer uma tilápia no forno também. Se a tilápia tava congelada, a gente compra bastante filezinho de tilápia assim, ó. E aí a gente faz, bota tudo num saquinho, uma porção, que aqui são 5 filés, e congela. Aí quando eu preciso de congelar, eu pego a porção inteira, são 5 filés, porque a gente tem que comer uma quantidade grande, eu e o João. E na realidade tinha até que ser mais, que a porção do João é maior. Mas enfim, aí eu descongelo a porção e faço no dia. Eu adoraria ter sempre peixe fresquinho, da hora. Mas a gente sabe que não, né, não dá pra fazer isso sempre. E assim é mais prático. Porque eu sempre gosto de dizer, né, que quem congela sempre tem. Então ter legumes congelados, ter feijão, fazer bastante. E deixar congelado no freezer também. Ter essas porções de proteína congeladas. Ajuda demais. Facilita muito no dia a dia. Aí só tem que lembrar de tirar de manhã cedo, né? Porque senão se tu for tirar na hora do almoço. Aí tu vai ter que descongelar no micro-ondas e por mais que seja ok, que funcione, eu prefiro descongelar assim do que botar no micro. Preferências, né? Cada um com as suas. Mas agora eu vou só temperar isso aqui e jogar no forno também. Tá comendo aí? Comendo errado, lentilha, folhinho, arroz, peixinho. Quanta coisa! Olha, gente, do jeito que andam as coisas por aqui, eu nem sei quando é que vocês vão assistir esse vídeo aqui. Desde que deu o último temporal aqui no Rio Grande do Sul, eu nem lembro exatamente como foi, faz aqui umas 3 semanas, talvez? Enfim, que caíram muitas, muitas, muitas árvores aqui em Porto Alegre, mas assim, muito. Porto Alegre é uma cidade com muita árvore, e árvores, assim, antigas, e árvores que ficam no meio dos fios de luz, assim, os postes de luz. Uma loucura. Desde que teve esse temporal, caíram todas essas árvores. E desde então, a gente tá tendo problema com a nossa internet. Porque eles estão até hoje tirando as árvores da cidade, as árvores que caíram. Tem até hoje rua com árvore caída, porque eles não recolheram ainda, que foi realmente muito grande o estrago. E aí agora, quando eles vão recolher, ou quando eles vão cortar a árvore, enfim, eles estão tendo um problema, porque daí atrapalha, né? Causam a situação nos fios da internet. Então a internet que tá funcionando, ela para de funcionar, porque vai lá e corta um cabo, ou quebra um cabo, ou sei lá o que, da fibra de vidro. Fibra. Fio de vidro, tá louca. Da fibra, da internet, da Vivo. Isso que eu queria dizer. E aí a gente tá sem internet de novo desde segunda-feira. Ai, quebrou meu blush. Mas enfim, estamos sem internet desde segunda. Hoje é quinta? Quarta? Hoje é quarta. E aí pensa, numa casa que vive de internet, né? Vive de trabalhar com internet. Que legal, né? Que ótimo. Eu não consigo subir vídeo pra vocês. Eu tô vivendo a base de 4G, mas subir esses vídeos aqui com 4G não dá, porque é muito pesado e é muito lento, aí não vai nunca, daí não adianta. Então, estamos nessa situação aí. Mas eu sigo gravando porque a vida é assim, uma hora vai, né? Uma hora vai voltar. Todo dia, né? Toda hora eles falam, ah, a previsão é pra tal hora. Aí chega tal hora, a previsão é pra outra hora. E assim sucessivamente. E assim vamos ficando sem internet. Mas pra resumir, ontem de tarde a gente levou as crianças na natação, Thomas começou na natação, né? Eu acho que eu já tinha mostrado isso aqui no canal, não sei. Mas ele começou, ele foi na semana passada pela primeira vez numa aula experimental, pra ver como ele se sentia, como ele ia. Porque
Na semana anterior, a semana passada, nós levamos ele junto pra ele ver a mana dele na natação, né? Que só a Sara ia. E a professora viu ele e falou que, nossa, ele é todo durinho, já dá super pra ele começar. E a gente tá, então tá, de 6 meses, se já dá pra começar, vamos lá. Natação, acredito que quanto antes, melhor, pra criança se acostumar com a água, perder algum tipo de medo que possa já ter ou algo do tipo. E também por segurança, né, gente? Acho que toda criança precisa saber nadar, precisa saber se virar na água, se defender, por segurança. Mas enfim, aí levamos ele na semana passada pra aula experimental. Agora os dois fazem natação, né? O Thomas fez aula experimental na semana passada. Então, como somos dois, entramos eu e o João na piscina, porque daí cada um fica com um. A Tara em breve já vai pra próxima turma, que não precisa mais entrar na água com ela, fica só com a prof, muito grande. E aí eu já vim com o maiô, já vim pronto pra facilitar a vida, porque são duas crianças pra dar banho, tem eu pra tomar banho, João pra tomar banho. É, vamos tirar o vestido pra não molhar. E, mas é isso, nataçãozinha do dia ainda. Eu acho que eu e o João, a gente sai mais cansado do que as crianças da água. Ele simplesmente adorou, adorou, gente, já mergulha tudo. Acabei de tirar o peixinho da piscina. Agora a gente vai tomar banho, né, filho? Ele tá com o roupão da irmã, né? Quem foi que deu muito mergulho? Foi o Thomas. Tá cansado? Claro que ele não mergulha sozinho, né? Sou eu que mergulho ele. E ele adora, adora, adora. E aí ontem foi a segunda aula. E vamos levar até agora. Acho que natação é pra sempre, né? Até que a criança não queira mais fazer, no caso. Mas ele gostou muito, ele gosta muito de água. Então foi assim, foi bem legal. E como é que funciona? A gente entra com eles na água, né? O João fica com a Sara e eu fico com o Thomas. A Sara já vai passar pra próxima turma, pro próximo nível, em que ela não precisa mais que a gente fique com ela na água. Minha filha tá crescendo. E aí vai ser um pouco mais prático, porque agora é toda uma logística, toda uma função que não tem nem como eu tentar filmar pra vocês. Porque sou eu dando banho no Thomas enquanto eu tô toda molhada e aí depois eu tenho que dar banho na Sara. Porque tem o vestiário, né? E o João também precisa tomar banho, né? O vestiário feminino, masculino. É uma função que vocês não têm noção. E aí, mas deu tudo certo. Aí as crianças ficam exaustas. A gente chegou em casa, fiz a rotina deles, dormimos. E hoje eu tô aqui, agora são 10h40, agora que eu consegui tomar banho e me arrumar. Tô ajeitando a casa ainda, porque como a gente já falou, ajeitar a casa é um trabalho infinito. Não é porque eu fiz ontem que eu não preciso fazer hoje, não é mesmo? E é isso, gente. Esse foi o vlog pra vocês. Assim que der tudo certo, que a internet voltar, em nome de Jesus. Que eu espero que seja logo, que a gente tem coisa pra fazer. Eu subo esse vídeo e vocês vão conseguir ver. Tomara que seja amanhã, né? Mas se não for, vai ser depois de amanhã. Vai ser em algum momento. Tá? Eu espero que vocês tenham gostado. A maquiagem, eu já mostrei 1 milhão de vezes aqui no canal. Então vocês não fiquem perguntando. Vocês vão ver o vídeo que eu vou deixar aqui no box de informações pra vocês. Tá bom? Curtam o vídeo, se inscrevam aqui no canal, me acompanhem no Instagram. Um beijo enorme, muito, muito, muito vocês. Até o próximo vídeo e tchau!